Vamos lá! Você tá pegando 20 anos de prisão! Hum? É né? Dizer o que, né? Tô aqui, né? É. Mas 20 anos passa rápido. É rapidinho. Dois minutos depois... Eu quero sair daqui! Eu quero sair daqui. Não quero ficar aqui, não. E eu quero dormir. Quem é você? Eu sou Belo. Na verdade, esse é meu nome artístico, né? Na verdade, meu nome verdadeiro é Josenácio Querubim. Josenácio Querubim? Então tá, né? Mas por que, que você tá aqui? Eu era de um circo. Aí eu tava andando em cima da corda bamba e caí em cima do dono do circo. E ele morreu. Aí eu tô aqui. Eu sentar aqui porque eu dormi embaixo da bancada do prefeito. Sabe que você dormir embaixo da bancada do prefeito? É. Só por isso. Ai ai, macaco. Nossa, é uma piada mesmo, não é? Eu, você tá aqui quanto tempo? 14 anos. Que? Então tá, né? Eu tô aqui junto com. Tô aqui junto com o um gringo. O gringo, né? Como você preferir. Fala aí, galera. Galera, eu sou o gringo. E eu sou gringo. <laughs> Eu também era do mesmo circo do José Nácio que E eu sou o único peixe de Animalândia que consegue respirar embaixo da água. Quer dizer, fora da água. Aí um dia me colocaram para nadar em uma vasilha cheia de gasolina pegando fogo. Aí eu comecei a doidar e ataquei todo mundo do circo. E agora eu estou aqui. Ding! Legal. E como é que eu saio daqui? A resposta é simples. Não tem como sair daqui. Eu avisei parafuso. Eu tentei te salvar, mas você Fez uma coisa que te impediu de eu te salvar. E agora você está aqui e ficará 20 anos aqui dentro. E agora você está sendo punido 20 anos por dormir embaixo da bancada do prefeito João Mercaco. Não é parafuso? Cadê ele? Vai parafuso! Uhul! Ei, tchau gente! Obrigado pela visita. De novo. Não.

Alguém chama o Torou um cano de esgoto ali embaixo Ai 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 Quem foi que peidou aqui? Dante e Fred Sim senhor Sim senhor Muito bem, vocês são novos aqui não é? Uhum Acabaram de sair de um restaurante para vir para cá não é? Uhum E bem E bem Ser policial exige muitas responsabilidades. <laughs> então descubram quem peidou. Já descobri, foi o Dante. Eu não peidei coisa nenhuma. Muito bem, quem descobrir primeiro ganha uma caixa de bombons. A gente não tá trabalhando pra ganhar uma caixa de bumbum, né? Tá, então vocês querem o quê? Dinheiro. Então tá, cinco reais quem achar. Eu quero cinco euros, só da França, esqueceu? Se a moeda da França, foi eu, né? Porque eu nem sei. Então tá, cinco euros pra quem achar. Vamos, bora achar. Enquanto isso, eu vou ali tomar um cafezinho. Cafezinho gostosinho. Bem, Fred, vamos achar quem soltou esse pum. Ô, Dante, eu acho que tem um macaco pendurado nas suas costas. Oh, Rafael, não viaja. Não, é sério, olha pra trás. Olha, eu tô olhando pra trás não tem nada, <laughs> Cara doido. Não, pra trás de você, oh. Olha, era você, seu engraçadinho. Engraçadinho, engraçadinho. Não, Dante, nas suas costas. Oh, se tivesse nas minhas costas, eu tava sentindo... Assim. Nossa! Ai, não falei? Eu esqueci de depilar as costas. Vamos lá, pega uma lâmina de barbear e depila minhas costas aqui, vai. Vai, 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 vai. Depilei. Tá tá. Ah, já depilou? Nem senti. Olha, Dante, era esse macaco que estava nas suas costas? E aí, é bom? Ah, oh, então é você, não é? Você viu quem peidou? Não. Hum. Pode se retirar. Mas Dante, e se foi ele que peidou? Foi não Eu não tem carro de quem peida alto não É Dante foi você é. Sei foi Na verdade essa cena foi improvisada mesmo Voltei do meu cafezinho gostosinho Olha tinha um macaco nas costas do Dante que eu acho que foi ele que peidou ele peidou de novo, não foi? Não, dessa vez fui eu. Mas e se foi aquele macaco que peidou mesmo? <laughs> Seus bando de elefantes com é de idiotas. Mas idiota começa com i. Não importa. Eu quero que vão atrás desse macaco. Aliás, o preço de vocês diminuiu para 4 euros. O que? Foi aquele macaco que dormiu embaixo da bancada do prefeito. Tentei descobrir. Tentem achá-lo. Pera aí, se aquele macaco não tá mais na jaula, então. Como é que ele fugiu? Não sei, vamos lá ver. Nossa! E aí? Como é que vocês estão? Ah, vou ficar por aqui mesmo. Sabe, não tem como fugir, né? Tô sem minha roupa voadora, né? Fazer o que, né? Ficar aqui. Ficar aqui mesmo. Ficar aqui, ó. Ficar aqui, ó. Vou dormir. Tem como dormir aqui, ó. Aí eu durmo, bom. Olha Nossa, não é você, aquele macaco que dorme bate a bancada? O perfeito? Sim, sou eu ai. Quem é você? Meu nome é bolha de Pilates. E também me chamam de Cama Elástica. Por quê? Legal. Total, tá, tá, eu vou voar. Eu quase caí na barriga dele me salvou. É, barriga de amor, salva o pessoal. Olha, Old. Aquele macaco que tava no julgamento. Eita, nós. Contar nada pro prefeito, não, tá? Tá, não vamos contar pro prefeito, ouviu, Old? Oje é, é, é pra falar o quê? Hoje aquele macaco que tava no julgamento ia ficar preso 20 anos, tá ali, ó. O okay. quê? Já passou 20 anos já! Eu não sabia nada, rapaz! Eu, não sabia nada não, hein? Ô rapaz, passou! Se passou 20 anos, eu tô com 110 anos. Vê rapaz, sou o cachorro mais velho do mundo, ó. Oxão. Ó, dá o prêmio pra o cachorro mais velho do mundo. Ó, cadê os aplausos? Os aplausos? Que aplauso não? Ele fugiu. Eu sou o cachorro mais velho do mundo, não? Não. Ora, aquele charo fundo de, de costa das torolombas ainda tá com o primeiro lugar. Mas eu... Serei o cachorro mais velho do mundo.

Só dói mesmo. Hum. Ah, esse maca-fida. Ah, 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 ah. Calma, Maldi, já falei pra você controlar algumas coisas, sabe? É pra controlar o quê? Eu sou. Esse eu cachorro controlar trem, não, é? Eu, eu sou o cachorro controlar. Eu, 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 eu. Oh, Mary, você vai controlar esse trem, Mary. É? Sem nem falar seu nome direito, vai.